seja o que eu preciso ouvir pra te dar um time de campo. Sei lá, talvez me mude pra Austrália. Posso morar em Inglaterra. Um brinde a isso. Não precisamos da cura pro Silas. Ele é só uma estátua calcificada. O que foi? Nada. Tira a blusa. Helena, tem uma criança presente. Daniel, por que isso não curou? Porque a bala foi embebida em veneno de lobisomem, tá bem? Caçadores imbecis. A gente precisa do caos. A gente precisa do sangue dele. Eu acho que é bem que eu morro. Além do mais, ele está bem longe daqui, bebendo todas em Bourbon Street. Mas essa ferida vai matar você. Magia cura. Já não tem razão.